Fala aqui, tudo 100% com você. No conteúdo de hoje, nós vamos continuar falando sobre protocolos, em especial sobre gRPC. E nós vamos ver um exemplo em um diagrama que está muito bacana, você não pode perder. Bacana? Então, bora lá! ARC, caso você ainda não me conheça, muito prazer, eu me chamo Carlos Pisani, eu sou CEO da ARC, uma empresa que tem arquitetura como seu espírito, e nós ajudamos profissionais da área de TI a se tornarem arquitetos experts, uma das profissões técnicas mais relevantes e mais bem remuneradas do mercado. E fica o convite para você se inscrever no nosso canal, caso você ainda não seja inscrito, porque nós postamos conteúdos como este com uma grande frequência. Beleza? Então, bora lá! Legal, Ark. Então, este aqui é o nosso diagrama. Eu fiz uso do One Picture, né? Um formato de diagrama que nós utilizamos muito aqui na Ark, onde nós mesclamos aqui MDL estrutural e comportamental, tá bom? Bom, sem mais delongas, vamos falar um pouquinho aqui sobre esse desenho, o que nós queremos representar com ele, né? Então, a princípio, nós temos aqui um black box, né, uma caixinha preta, indicando que nós temos um lightweight ESB. Então, aqui eu tenho um barramento de serviço leve, tipicamente aqui um Kong, por exemplo, tá? E aí, aqui nós temos uma composição direta, né, indicando aqui que eu tenho, na verdade, uma passagem de bastão aqui para minha web API, feita em Rust. E aí aqui nós estamos fazendo uso de REST, né, HTTPS e REST. Do outro lado aqui, nós temos um BFF, né, feito em Node. Ele está trabalhando com HTTP, ou seja, ele não tem criptografia nessa transação aqui, nessa conexão aqui, tá? E também estamos trabalhando com REST, beleza? Então, são duas entradas aqui via um API Gateway, né, um Lightweight ESB aqui fazendo esse papel, expondo protocolos aqui HTTPS e aqui HTTP. E por que que aqui eu poderia utilizar HTTP e aqui eu estou usando HTTPS? Bem, aqui nós estamos falando de uma web API. Nesse caso, provavelmente nós teremos muitas requisições sendo feitas, né? E principalmente no mundo externo, porque é uma API, é feita para isso mesmo, para integração sistêmica. E nesse caso nós temos um BFF, que é um back-end de um front-end, tá? Tipicamente pequenininho também, mas ele é um back-end de um front. E aí, neste caso, principalmente se a aplicação for interna, né, ela não estiver exposta na internet, a gente talvez possa trabalhar com HTTP, né? Não é muito recomendado, mas quando é interna, não tem, de repente trabalha-se ali até com IP, né, não tem um DNS para ele, tudo bem de trabalhar com HTTP. Talvez até para aplicações que sejam ali de teste, né, uma primeira versão interna para ser experimentada, aí não tem tanto problema assim. Bom, e aí aqui ao lado nós temos uma streaming, tá? E aqui a gente poderia trabalhar, por exemplo, com o RabbitMQ ou com qualquer outro componente arquitetural de fila. Nesse contexto, tudo que está passando por ele aqui, né, a gente já está falando de usar o gRPC. E por que que eu estou falando de usar o gRPC? Porque ele é, como nós falamos no conteúdo anterior, de 7 a 10 vezes mais rápido. Então eu vou ter uma performance muito maior, né? Embora ele também rode em cima do HTTP, ele é muito mais rápido. Beleza? E aqui nós temos o quê? Microserviços. Percebe que nesse caso, o que que nós estamos fazendo? Nós estamos usando um microserviço escrito em Rust, um outro escrito em Node, um outro escrito em Golang, né? E mais um aqui também em Golang. Todos eles fazendo conexão com um banco de dados, né? Um database aqui, e todos eles se conectando aqui com um BFF feito em Node e uma web API aqui feita em Rust, tá? De certa maneira, eles sempre estão em conexão com componentes internos, eu não estou externalizando ninguém. E por que que eu não estou externalizando ninguém? Porque o gRPC, né, ele requer que o device da outra ponta tenha, né, tenha capacidade tecnológica para utilizá-lo, beleza? Trabalhe, por exemplo, com HTTP 2.0 e por aí vai, né? Então, é necessário que a ponta tenha a mesma capacidade tecnológica. E como nós temos uma diversidade muito grande de devices, é difícil garantir que o usuário da ponta vai ter, né, um device ali compatível, beleza? Então, esse desenho nosso ficou dessa forma. Nós temos uma entrada via HTTPS, outra HTTP, né? Também é possível entrar aqui via Stream, né? E aqui internamente,
tudo já é RPC, porque eu tenho mais performance, mais desempenho, beleza? Um outro ponto interessante aqui é entender que o gRPC ele possibilita que nós trabalhemos com múltiplas tecnologias, então eu consigo integrar aplicações feitas em tecnologias distintas de uma maneira muito mais eficiente, não necessariamente mais fácil, né? Porque uma integração usando Swagger e HTTP puro é mais rápido. Entretanto, uma conexão HTTP entre dois componentes, entre dois microcomponentes, vai representar uma latência grande, tá? Inclusive aqui eu não recomendaria trabalhar com HTTPS. Se esse microserviço não está exposto, não faz sentido, tá? Se a gente vai trabalhar com HTTP, então trabalha com HTTP sem HTTPS aqui internamente, porque é um custo a mais. A latência, né? O custo da latência já é alto. Se você colocar um HTTPS, vai ficar mais alto ainda, beleza? Então, dessa forma, nós podemos trabalhar com microcomponentes, né, e ter um reuso maior de componentes aqui, por exemplo, que vão ser utilizados, olha, pela nossa Web API e pelo nosso BFF. Percebe que nós temos aqui esse microserviço, né, trabalhando com os dois, né, trabalhando tanto com o BFF quanto com a Web API, né? Então aqui eu poderia, por exemplo, ter um pedacinho aqui desse microserviço, falar, poxa, eu vou precisar reutilizá-lo, vou fazer uma conexão entre dois serviços assim? Não, é melhor eu externalizar esse cara aqui para um microservicinho, né? Passar a utilizar ele com o gRPC, e aí o meu BFF também vai trabalhar com ele, tá? Aqui poderia ser também TCP/IP nativo. É possível, tá? Conexão direta via TCP e comunicação binária, mas é mais complexo, requer aí ainda mais experiência, né? Tratamento de falhas é mais complicado e tudo mais. Então, o gRPC é uma solução muito elegante, muito eficiente e muito performática. Bacana? E é que se você curtiu esse conteúdo, você não pode perder o próximo. Nós vamos demonstrar como o protocolo gRPC funciona no código. A gente vai demonstrar em um pequeno exemplo, fazendo uso de Node.js. Você vai curtir, eu tenho certeza. Bacana? E não esquece de deixar aquele like, hein, Ark? Ele ajuda a gente demais, beleza? Super abraço, Ark. Até a próxima.